E foi encontrado hoje o corpo do baiano que se afogou no último domingo em Macaé. O corpo de José Hilton Gonçalves Dias foi localizado na Praia do Coco e retirado do mar pelas equipes do Corpo de Bombeiros. José Hilton estava desaparecido desde domingo quando se afogou na Praia Campista e foi levado pela correnteza. O pedreiro tinha 25 anos e não sabia nadar.